Fala, gurimitos! Tudo ok com vocês? Aqui quem fala é o Sérgio Barros e sejam bem-vindos ao Katsu X. No vídeo de hoje, vamos para o segundo Katsu Responde, ou KR para os mais íntimos. E já vai me seguindo no Instagram para muitos conteúdos legais. Me seguindo lá, você me dá uma grande força. Então, sem mais enrolações, bora pro vídeo. Com TH. Qual a morte de CDZ que você achou mais trágica? Mi, Aria. Bem, no caso você provavelmente falou de todos os universos da obra de Saint Seiya. Bem, de todas as mortes, com certeza uma que me fez lagrimar que nem um bebê chorão foi a morte de Shaka. Principalmente pois essa morte veio com uma mensagem profunda e impactante, junto com uma trilha sonora de arrasar. A única coisa que me deixa um pouco frustrado é que a morte de Shaka tem tantos holofotes. Todo mundo fica arrasado, mas a dó do Ebaranha praticamente, tipo assim, ninguém se importou. Ai ai, que triste. Maria Vitória Pinho Santos. Oi Sérgio, muitas pessoas preferem a saga de Asgard à saga de Poseidon, pois segundo elas, os marinos são mais fracos do que os guerreiros deuses. Qual a sua opinião sobre esse assunto? Mande um salve. Um salve pra você, querida Maria, você já é inscrita da casa. E bem, eu já fiz um vídeo falando só sobre isso e você pode ver ali no card. Mas provavelmente você não vai querer ver, porque seria o que eu faria. Bom, resumindo, o vídeo que fiz o motivo de todo mundo achar que os guerreiros deuses são mais fortes é porque essa saga, a de Asgard, foi feita pela Toei. E ela ama nerfar os protagonistas e botar eles pra apanharem. Aí quando você vai pra Poseidon, e entre aspas, os bronze mitos vencem facilmente os marinas, nos dá a impressão deles serem mais fracos. Pois justamente, a saga de Asgard quebra a linha de evolução dos nossos protagonistas. No mangá, após a saga das 12 casas, eles vão para Poseidon diretamente. E eles já demonstram estarem bem mais evoluídos. E por isso, os marinas pareciam mais fracos. Porque na verdade, os cavaleiros de bronze estavam mais fortes. Na minha opinião, sim, os marinas são superiores. Mas é só minha opinião. 10 de 10, Soreto botando moral no Siegfried. Hades, o Imperador do Inferno. Qual a proporção dos poderes dos deuses de CDZ, Sérgio? Assim, como ainda não conhecemos todos os tipos de deuses de Saint Seiya, fica difícil dizer. Mas, por exemplo, Hades e Poseidon já demonstraram poderes de ação global e muito além disso. Poseidon sendo capaz de inundar a Terra e Hades sendo capaz de movimentar todos os planetas e satélites do Sistema Solar. Somado estar dando poderes aos seus espectros. Somado a sustentar o Inferno e os Elísios, dois planos dimensionais. E ainda assim, lutando contra cinco cavaleiros de armadura divina e levando vantagem. Podemos ver uma proporção absurda de poder. O deus do tempo Cronos de Next Dimension promete ainda ser superior aos deuses olímpicos. Então... aí vem o bichão louco! Paulo Eduardo Ribeiro, na sua opinião, qual é o Bronze Boy mais inteligente? Sinceramente, aposto que muitos vão botar na cabeça o Shiryu, mas não. O Bronze Boy que eu acho mais inteligente dos cinco é o Hyoga. De todos, ele é o único que fala as coisas mais sistemáticas desde que apareceu, além de ser um dos mais habilidosos dos cinco, segundo o livro Teizen. Oi, você acha que o Ômega foi tão bom quanto o primeiro? Ou você acha que não era pra existir Ômega? Cara, complicado isso, porque apesar de eu não achar o Ômega tão bom quanto o clássico ou The Lost Canvas, eu também não acho essa obra um lixo. Primeiro, a gente tem que ver a proposta desse anime. Ele não é pra gente, a galera old school de Saint Seiya, e sim, pra nova geração, pra galera nova. Nós que já vimos, instintivamente, já vamos procurar mil e um problemas, analisamos nas mínimas coisas e comparamos muito com o clássico. Mas alguém que nunca viu Saint Seiya e vê o Ômega vai achar divertido, um anime shonen comum para os dias de hoje. Eu vejo tantos pontos positivos como Seiya de Sagitário, que de longe é a melhor coisa do anime, inimigos mais poderosos que os Cavaleiros de Ouro, uma coisa que Kurumada praticamente nunca fez, entre outras coisas. Claro, tem coisas ruins. O traço, a dublagem brasileira, que é horrível. As armaduras que ficaram bem feias, e principalmente o Shun do Ômega. Sério, eu renego aquele Shun. Bem, minha palavra final é, se você não gosta do Ômega, mano, só não assiste. Tem quem goste. E não critique quem gosta,
Ok, Júlio? Miojão Sinistro. Gostaria de saber se há algum jeito do prólogo do céu se encaixar na linha cronológica original. Manda salve. Salve, mano! Então, o prólogo do céu originalmente era a linha cronológica oficial. Ele, justamente, era para ser o início, uma introdução da saga do céu, que seria uma trilogia de filmes. No entanto, Kurumada desistiu da ideia e a descartou, e fez o mangá Next Dimension, que é a continuação oficial e ao mesmo tempo o passado oficial de Saint Seiya. Ou seja, o prólogo do céu já não faz mais parte da cronologia original. Eu acho muito difícil o Kurumada fazer isso agora. Big Bang AMV Hits. Bom, mano, eu odeio ser desse Ômega. Acho muito mimizento, as armaduras parecem roupas, nãs. Mas minha pergunta é, o que você achou da obra CDZ Ômega? PS, outra pergunta aqui. O que você acha que o Serpentário realmente quer? Matar Atena ou ajudá-la na guerra contra Hades? Maninho, como eu já respondi a primeira pergunta já nesse vídeo, eu responderei a segunda. Bom, eu também fiz um vídeo só sobre isso, de uma teoria, mas eu teorizo que talvez a volta no tempo de Atena tenha afetado o tecido do tempo e esteja meio que impedido a Atena do passado de nascer. E talvez seja por isso que o Serpentário queria matar ela. Porque afinal, a Atena do futuro já matou Hades, já não é mais necessária. Mas a do passado ainda não batalhou contra Hades. Bem, é apenas uma teoria. Luiz Costa, o que CDZ significa pra você? Cara, CDZ foi o primeiro anime que eu assisti na minha vida. Os meteoros de Pegasus foram a primeira técnica que eu testemunhei. Eu sou muito agradecido por Kurumada ter feito essa obra, que me divertiu tanto na infância, e seu mangá, que me entretei tanto hoje. Além do mais, eu baseei algumas bases morais minhas no Seiya e no Shun. Nunca desistir, tentar sempre, dar uma segunda chance, perdoar, seguir em frente. Isso pra mim é CDZ. Renan Novaes, as armaduras de bronze e de prata podem rejeitar o usuário, assim como as armaduras de ouro se ela julgar indigna? Todas as armaduras têm esse, entre aspas, mecanismo de julgar a pessoa, se ela é digna ou não de usá-la. No entanto, segundo o livro Teizen, a armadura assimila as memórias do cavaleiro anterior e se baseia um pouco na moral dele. Eu não entendi muito bem isso. Tipo, pra mim é meio que uma contradição. Mas em outro vídeo eu vou tentar explicar isso melhor pra vocês. Alisson Oliveira. Mito, seu Digi escolhido favorito é a minha? É a Kari? Você quer mito, cara. Bem, meu Digi escolhido favorito é o Takeru, e não a Kari. E meu Digimon favorito é o Endemon! Então é isso, pessoal, espero que tenham gostado. E, gente, só avisando, não faço as próximas perguntas aqui nesse vídeo. Não é aqui que as perguntas são respondidas por mim, não. As perguntas são respondidas em posts que eu faço na comunidade. Então, fiquem atentos pros posts da comunidade, que lá que eu vou fazer as próximas perguntas, os próximos Katsu Responde. Ok? Ok. Então é isso. Deixa aquele like maroto, se inscreva no canal, me siga no Instagram pra me ajudar muito, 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 muito. E até a próxima. Valeu!